Nesta jornada de fé e esperança, convidamos você a se juntar a nós em uma poderosa oração do Salmo 91. Em meio às adversidades da vida, encontramos refúgio e proteção nas palavras sagradas, buscando alívio para as dores do corpo e da alma. Que este momento de conexão nos fortaleça e nos inspire a enfrentar os desafios com coragem e confiança. Senhor meu Deus, agora eu te peço neste momento que proteja essas pessoas que estão prejudicadas das doenças e dos ataques do inimigo. Que acalme o coração daqueles que sofrem em momentos de aflição, Senhor, que têm seus corações quebrantados. Que tua paz os envolva agora, Senhor meu Deus. Que seja desamarrado tudo que estava e que esta pessoa que está precisando desesperadamente, que seja para pagar uma cirurgia ou para socorrer um ente querido necessitado. Que um grande milagre seja derramado sobre a vida dessas pessoas e que a proteção divina envolva suas famílias. Que toda a obra de maldição e ataques do inimigo caia por terra neste momento, Senhor meu Deus. Afaste todos os ataques da casa dessas pessoas, que os corações aflitos sejam acalmados, que a ansiedade e a depressão se dissolvam diante da tua presença. Ó Deus Todo-Poderoso, quebra todos os laços que estavam preparados contra essas pessoas. Desamarra tudo que está travado. Libera tudo que está amarrado. Afaste os ataques do inimigo da casa daqueles que sofrem psicologicamente, das pessoas aflitas e doentes em leitos de hospitais. Derrama a cura divina sobre aqueles que estão nos leitos de hospitais, que a saúde seja restaurada, que a esperança floresça onde antes havia desolação. Senhor, que tua mão poderosa esteja sobre todos nós, trazendo paz, saúde e libertação. Senhor meu Deus, agora eu te peço neste momento que proteja essas pessoas que estão prejudicadas das doenças e dos ataques do inimigo. Que acalme o coração daqueles que sofrem em momentos de aflição, Senhor, que têm seus corações quebrantados. Que tua paz os envolva agora, Senhor meu Deus. Que seja desamarrado tudo que estava e que esta pessoa que está precisando desesperadamente, que seja para pagar uma cirurgia ou para socorrer um ente querido necessitado. Que um grande milagre seja derramado sobre a vida dessas pessoas e que a proteção divina envolva suas famílias. Que toda a obra de maldição e ataques do inimigo caia por terra neste momento, Senhor meu Deus. Afaste todos os ataques da casa dessas pessoas, que os corações aflitos sejam acalmados, que a ansiedade e a depressão se dissolvam diante da tua presença. Ó Deus Todo-Poderoso, quebra todos os laços que estavam preparados contra essas pessoas. Desamarra tudo que está travado. Libera tudo o que está amarrado. Afaste os ataques do inimigo da casa daqueles que sofrem psicologicamente, das pessoas aflitas e doentes em leitos de hospitais. Derrama a cura divina sobre aqueles que estão nos leitos de hospitais, que a saúde seja restaurada, que a esperança floresça onde antes havia desolação. Senhor, que tua mão poderosa esteja sobre todos nós, trazendo paz, saúde e libertação. Senhor meu Deus, agora eu te peço neste momento que proteja essas pessoas que estão prejudicadas das doenças e dos ataques do inimigo. Que acalme o coração daqueles que sofrem em momentos de aflição, Senhor, que têm seus corações quebrantados. Que tua paz os envolva agora, Senhor meu Deus. Que seja desamarrado tudo que estava e que esta pessoa que está precisando desesperadamente, que seja para pagar uma cirurgia ou para socorrer um ente querido necessitado. Que um grande milagre seja derramado sobre a vida dessas pessoas e que a proteção divina envolva suas famílias. Que toda a obra de maldição e ataques do inimigo caia por terra neste momento, Senhor meu Deus.
Afaste todos os ataques da casa dessas pessoas, que os corações aflitos sejam acalmados, que a ansiedade e a depressão se dissolvam diante da Tua presença. Ó Deus Todo-Poderoso, quebra todos os laços que estavam preparados contra essas pessoas. Desamarra tudo o que está travado, libera tudo o que está amarrado. Afaste os ataques do inimigo da casa daqueles que sofrem psicologicamente, das pessoas aflitas e doentes em leitos de hospitais. Derrama a cura divina sobre aqueles que estão nos leitos de hospitais, que a saúde seja restaurada, que a esperança floresça onde antes havia desolação. Senhor, que Tua mão poderosa esteja sobre todos nós, trazendo paz, saúde e libertação. Senhor meu Deus, agora eu te peço neste momento que proteja essas pessoas que estão prejudicadas das doenças e dos ataques do inimigo. Que acalme o coração daqueles que sofrem em momentos de aflição, Senhor, que tem seus corações quebrantados. Que Tua paz os envolva agora, Senhor meu Deus. Que seja desamarrado tudo que estava e que esta pessoa que está precisando desesperadamente, que seja para pagar uma cirurgia ou para socorrer um ente querido necessitado. Que um grande milagre seja derramado sobre a vida dessas pessoas e que a proteção divina envolva suas famílias. Que toda a obra de maldição e ataques do inimigo caia por terra neste momento, Senhor meu Deus. Afaste todos os ataques da casa dessas pessoas, que os corações aflitos sejam acalmados, que a ansiedade e a depressão se dissolvam diante da Tua presença. Ó Deus Todo-Poderoso, quebra todos os laços que estavam preparados contra essas pessoas. Desamarra tudo o que está travado, libera tudo o que está amarrado. Afaste os ataques do inimigo da casa daqueles que sofrem psicologicamente, das pessoas aflitas e doentes em leitos de hospitais. Derrama a cura divina sobre aqueles que estão nos leitos de hospitais, que a saúde seja restaurada, que a esperança floresça onde antes havia desolação. Senhor, que Tua mão poderosa esteja sobre todos nós, trazendo paz, saúde e libertação. À medida que encerramos esta oração, que nossos corações sejam preenchidos com a certeza do cuidado divino. Que a luz da esperança brilhe em nossos caminhos, dissipando as sombras do medo e da incerteza. Que possamos encontrar conforto na certeza de que não estamos sozinhos, pois o Senhor está conosco em cada passo da jornada. Que a paz e a proteção divinas nos acompanhem, hoje e sempre.